Hoje tem 152 milhões de crianças, né, que são vítimas de trabalho infantil. Pra você ter uma ideia, há 100 anos atrás houve uma convenção do OIT, eles acordaram que eliminar o trabalho infantil. Após 100 anos, com todo o crescimento econômico que nós tivemos, ainda você tem essa triste realidade de 152 milhões de crianças que deveriam estar na escola, né, que estão se preparando para o futuro, mas são alijadas desse direito, né, justamente para participar em atividades que são atividades criminosas, em alguns casos, relacionadas à exploração sexual. Em alguns casos, elas participam como soldados, né, crianças em guerras. Então, são diferentes formas de exploração e isso tem que acabar.